ser por um... MJ, não entres! Não quero ter de te salvar também! Peter, não sejas doido! Espera por ajuda! May? May! Aqui! Estamos aqui! Tia May. Ok, apanhei-a. Aguentem! Tia May, está bem? Para a janela! É muito longe! Aguentem! Esperem! Preparem-se! Vá lá, seu grande filho da... Vamos, May! Eu ajudo-te! Oh, meu Deus! Vai! Vai!